Oye, mi gente, yo vengo prestándote la zumba y ya sé que te va a gustar. Olá, venham ao Zumba Fitness Party, dia 18 de Abril, no Mel Arena. Vamos apoiar a Make-A-Wish e vamos dançar e vamos nos rir e vamos nos divertir e também providenciar muitos sorrisos e desejos a estas crianças que precisam. Beijinho.